A pandemia deixou-os sem palco. Com os teatros, óperas e outras salas de espetáculo encerradas, estes cantores de ópera, freelancers, continuam a dar espetáculo nas ruas de Berlim. Esta troca de energias, esta comunicação é algo de que precisamos. Por isso escolhemos esta profissão e sem isto não nos sentimos completos. Não somos inteiros como éramos antes. O barítono e a soprano atuam semanalmente numa famosa praça de Berlim e estão a receber ajuda financeira do governo alemão para minimizar os impactos da pandemia, mas não é suficiente. Entrei em pânico. O que devo fazer agora? Não há esperança. Então comecei a trabalhar num pequeno supermercado vegan perto da minha casa, o que foi uma experiência simpática também para ajudar neste sentido. O trabalho trouxe-lhe mais segurança financeira, mas retirou-lhe energia para ensaiar e cantar. E em novembro teve Covid-19. Ainda tenho sintomas prolongados de Covid-19. De vez em quando sinto-me exausta. Não consegui praticar desporto durante 5 meses e o meu coração estava sempre acelerado. No início do ano, durante um curto período de tempo, na Deutsche Oper, houve espetáculos experimentais com um público reduzido e testado. Mas o aumento do número de infecções na Alemanha deixou o projeto piloto em stand-by. Para ser honesto, não ficamos felizes com isso, porque já tínhamos desenvolvido conceitos, incluindo um centro de testes que funcionava bem aqui dentro. Foi desenvolvido para o projeto piloto, para que as pessoas que fossem testadas pudessem assistir aos espetáculos. Qual foi o resultado? Temos grandes filas, o que é claro que é muito bom, em frente ao centro de testes, mas as pessoas estão a fazer testes para ir ao cabeleireiro ou fazer compras. Por outro lado, é uma decisão compreensível com base na taxa de incidência. Die man auch nachvollziehen kann aufgrund der erhöhten Inzidenzzahlen. A Deutsche Oper espera que o projeto piloto recomece em maio, mas as instituições e os profissionais do setor da cultura ainda têm um longo caminho a percorrer enquanto a pandemia durar.